Meu nome é Natália Alves, faço curso de farmácia na Universidade Federal de Goiás e aos finais de semana trabalho na Secretaria do Santuário. A mulher, ela tem um dom natural de delicadeza. Essa delicadeza faz com que quem esteja ao redor dela, no nosso caso, os fiéis, se sintam acolhidos. É uma fé tão grande que te emociona. E é assim que eu quero viver, segundo o coração do Pai.